pouquinho. É o que eu faria, entendeu? Pela se ela ganha dentro desse mundo, aí a gente. Cara,
foda, cara. Oi, tudo bem?
catch. Thank you.
rapidinho, né? Associação de moradores ali, o Rio de Janeiro, está querendo botar também de segurança lá. Porque o Rafael falou assim, ah, esses caras, porra, devem ser lá da Rocinha. Eu falei, irmão, como é que o cara vai despencar lá da Rocinha, longe pra caralho, pra roubar dentro da Pacheco Leão? Isso é local. Pô, não tem pra cá. Mas é a mesma. Não tem diferença a academia e o esporte. Valeu, Daniel. Obrigado, gente.
uma gatinha, né, cara? É carro assim de família. Thank you.